que você quer saber sobre bruxas? E aí, tudo fantástico com você? Esse aqui é o último vídeo do canal Fantástico Cursos de 2018 e eu não posso começar sem antes agradecer a você, Fantástico e Fantástica, pela companhia ao longo desse ano. Quando a gente estava em dezembro de 2017, o canal não tinha chegado nem a 1.000 inscritos e agora a gente já está aí com 3.180, uma coisa dessa. Então eu tenho que agradecer muito a você pelo crescimento, pela companhia do canal. Espero que em dezembro de 2018 a gente possa estar contabilizando aí, aliás, dezembro de 2019, a gente já possa estar contabilizando já 10 mil inscritos, para que a palavra do fantástico, a fantasia, do gótico, do horror e da ficção científica possa se espalhar ainda mais. Obrigado pela confiança. E ajude o canal no que você puder, compartilhando com seus amigos e amigas também. O canal está sempre aqui para atender os pedidos de vocês. E é com base nisso que já anuncio que em 2019 já vai começar com o pé na porta. Vou atender aqui um pedido que as pessoas já me fazem desde lá da série do que é fantasia, que é para eu falar sobre bruxas. Pedidos que se intensificaram, principalmente depois que estreou aí o filme A Bruxa e também ainda mais com a série O Mundo de Sabrina. Então, para começar 2019, vou falar aqui desse imaginário que cerca a bruxa, falar da bruxa na cultura, na história, na literatura, passando por todos esses aspectos. Já aviso desde já que se você quiser ver a parte de gênero, problematizações de gênero, o espaço da mulher e tudo mais, então já sugiro, já vou deixar a dica aqui para você conhecer um canal que está começando, que é o canal Que Bruxaria É Essa? O nome já diz tudo, que é da Carol Chiavato. Carol, me desculpa se eu estou falando o nome errado. Que onde ela vai abordar a questão de bruxaria, mais vinculado a essas questões de gênero, essa problemática toda relacionadas ao feminismo, tá? E aqui eu vou abordar mais os aspectos mais gerais, os aspectos acadêmicos desse universo das bruxas. Para isso, nesse vídeo aqui, você já sabe, você que acompanha o canal Fantástico Curso, já sabe que nada aqui é de achismo. Então vou te falar os livros que eu vou usar para fazer essa série. Livros esses que eu sempre indico para quem quer pesquisar, ou então para quem quer simplesmente se aprofundar mais em algum assunto que eu vou falar aqui. Então, olha aí, vou deixar tudo na descrição do vídeo, não se desespere, tá? E que livros são esses? Deixa eu mostrar. Específico sobre bruxas, vou usar aqui o Imaginário da Magia, do Francisco Bittencourt, Feiticeiras, Adivinhos e Curandeiros em Portugal no século 16, esse é um dos que vamos acompanhar nessa jornada. Também o livro The Witch in History. Também, isso é clássico, do Kate Thomas. Olha a capinha já com as bruxinhas, que é o Religião e o Declínio da Magia. Também vamos acompanhar aqui o The Encyclopedia of Witchcraft and Demonology. Também um bom livro. Tem também o Livro de Lilith. Esse aqui também o pessoal que está fazendo o curso de Secando Vampiros comigo já viu, sobre a primeira mulher de Adão. Vai ter também O Corpo do Diabo Entre a Cruz e a Caldeirinha, que é da Silvia Alexin Nunes, onde aborda essa questão, como a ciência substituiu a religião no discurso sobre o corpo feminino, né? A mulher sempre tem uma tendência aos excessos. Também vai ter esse aqui do Claude Kappler, Monstros, Demônios e Encantamentos no Fim da Idade Média. Também vamos acompanhar para observar esse período áureo da Idade Média, quando o imaginário da bruxa se formou. E como é que isso chega para a gente? Então temos aqui O Diabo na Terra de Santa Cruz, O Diabo e a Terra de Santa Cruz, da Laura de Melo Souza. Além desses, falei de Idade Média, então tem O Sexo, Desvio da Nação, daqui do Jeffrey Richards, excelente livro também, vai nos acompanhar. A gente fala das minorias na Idade Média. Esse aqui também é fundamental, não se fala de bruxas sem se passar por esse, do Delamore, História do Medo no Ocidente, onde as bruxas, as mulheres, ocupam um papel especial. Também, inevitavelmente, fala um pouquinho de teoria e crítica, né? Teoria e crítica literária feminista,
Tá aqui também do Thomas Bonit. A enciclopédia do folclore brasileiro do Câmara Cascudo. Sim, como é que a bruxa penetrou no nosso folclore. Não apenas aqui, mas também na ilha de Santa Catarina, a ilha da magia, a ilha das bruxas, que eu vou usar um outro livro que eu vou mostrar ainda, né? Também isso aqui, do Medieval Folklore. Como o próprio nome já está falando, aborda as questões do imaginário da Idade Média. Além desse, já que eu falei, vou falar também dos aspectos literários, falar do The Encyclopedia of Fantasy. Também vai nos acompanhar nessa trajetória. Além do Encyclopedia of Fantasy, inevitavelmente, esse aqui, tudo pesquisador sempre usa, Dicionário de Símbolos, do Chevalier E. Gerbrandt, o Dicionário de Mitos Literários, né, do Pierre Brunel, também vai estar aqui. E completando esse suporte que a gente vai usar, vai ter o The History of the Devil and the Idea of Evil, do Paul Carrolls, também. Falando de mulheres, da fantasia, From the Beast to the Blonde, daqui da Marina Warner, isso aqui é fundamental, tem também em português, da Fera Loira. E como a história mostra, falar da mulher, inevitavelmente a gente também fala dessa pretensa parceria dela com o diabo, também vai ter uma história do diabo do século XII ao século XX, do Robert, deixa eu ver aqui o nome que eu nunca lembro dele, Mushenblad. E se o Câmara Cascudo vai nos falar da bruxa no folclore e no destino, também vou usar aqui o Frank de Cascais para falar desse fantástico na ilha de Santa Catarina. Como eu falei, Santa Catarina, terra das bruxas, a ilha da magia também está aqui. Tanto aqui, como também aqui o Frank de Cascais, o mito vivo da ilha. Então, para dar uma abordagem diferenciada em cada região. E são esses livros, o vídeo ficou um pouco longo, mas é para mostrar para vocês quais são as obras que vão nos guiar nessa trajetória a partir de janeiro de 2019 sobre as bruxas. Se você gostou, compartilha, já disse que vai rolar série sobre bruxas aqui no Fantastic Cursos, assina o canal, ativa o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo. E mais uma vez reforço os votos de um ótimo 2019, muito obrigado pela companhia e até a próxima, feliz ano novo!